dia a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Júnior, estou aí para mostrar mais um triciclo de fabricação da Rigetti. Vou pedir que no início do vídeo, para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, esse é o triciclo de fabricação da Rigetti número 855. É o RGT5 do nosso amigo Marcelo, da cidade do Rio de Janeiro. Bom, esse triciclo está na pintura preto ninja, no quadro aqui, o brilhante, com preto fosco e o dourado, tá? Então, tá na configuração de guidão reto, banco alto, apoio de pé e braço pro carona, tá com os baús em couro, rodas no padrão de acabamento original, antenas corta-pipa, sirene, tá? As outras duas chavinhas ali são apenas chavinhas de apoio que o Marcelo depois vai utilizar para ligar uma outra situação aí. Então, chegando perto aqui, dá para ver bem nitidamente aqui a parte fosca dele, tá? Então aqui você tem console para-lamas fosco, detalhes do dourado nos para-lamas também fosco, tá? Tanto no traseiro quanto no dianteiro. É, lembrando que numa peça fosca eu não consigo fazer fosco e brilhante. Então no caso das faixinhas aqui teriam mesmo que ser fosca, tá? Não daria para fazer a faixinha brilhante no para-lama fosco. Uma situação dessa mesmo só na adesivação. Essa é pintada, né? Vou mostrar o triciclo aqui, vamos ligar o painel, central multimídia já tá ligada, modelo original, tá? É o modelo que já acompanha o triciclo. Vamos acender ele todinho aqui. Tá com LED decorativo no azul, tá? Vou dar uma puxadinha aqui na câmera. Vamos dar aquela volta nele aqui. Então tá aí, gente, triciclo de fabricação da Rigetti número 855, o RGT5 do nosso amigo Marcelo, da cidade do Rio de Janeiro. Tá na configuração aí de guidão reto, banco alto, apoio de pé e apoio de braço do carona, tá com os baús em couro, rodas no acabamento original, tá com sirene e anteninha quarta-pipa. Eu vou pedir aqui mais uma vez para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Um abraço a todos e fiquem com Deus.